Sejam bem-vindos ao canal Luiza Innovates, divulgador autorizado da Magazine Luiza. Melhores ofertas sempre. Curta o vídeo e ative o sininho para receber as notificações. Impressora multifuncional HP Tanque de tinta Smart Tanque. Para garantir que você tenha a melhor experiência, todos os nossos produtos são originais, novos e selados com suas respectivas garantias oficiais HP. A HP Smart Tanque 517 faz parte da nova geração de tanques de tinta, para que você tenha máxima liberdade de impressão. Graças ao seu design robusto e tanque de tinta integrado, você consegue uma melhor impressão sem usar cartuchos e com a possibilidade de imprimir direto do celular. Sua conexão com Wi-Fi de 2 permite que você imprima até 12 mil páginas de forma mais rápida e estável. Por R$ 1.281,55 à vista. Ou em 10 vezes de R$ 134,90 sem juros. Agradecemos sua visita ao nosso produto e te desejamos uma boa compra. Produto pronta entrega. Envio imediato. Link do produto na descrição. Deixe seu comentário caso tenha dúvidas.